Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, gente, estou aqui para pedir desculpa a vocês que eu estou em falta, né, com vocês, porque eu tinha falado sobre a cirurgia do meu esposo, sobre minha gestação, que era uma gestação de risco, né, e por conta do dia e tal, e depois não vim falar mais nada, né? Aí depois eu contei que meu esposo ia fazer a cirurgia no dia 10. E aí depois parei e não gravei mais. Aí eu quero pedir desculpa pra vocês, tá bom? É porque tem sido, assim, um monte de coisa na cabeça, uma preocupação atrás da outra, e a gente acaba ficando meio sem ânimo, né, pra poder gravar. Mas hoje, graças a Deus, tem boas notícias, né? A gente consertou a cadeira também que tava aqui em casa. É, quem acompanha o canal já há bastante tempo sabe que tinha uma cadeira aqui que a gente tinha ganhado e a cadeira tava muito ruim. Ela já tinha rasgado tudo o couro dela e aí a gente arrumou também. E aí eu vou colocar junto com esse videozinho também, tá bom? Então, graças a Deus, meu esposo já fez a cirurgia. A cirurgia dele ficou bem grande, gente. Foi com 41 pontos. Pra quem não sabe, ele tava com um tumor no braço direito. E aí a cirurgia pegou daqui do pulso quase até aqui depois do cotovelo. Então, é uma cirurgia bem grande. Ele já passou no retorno médico, já tirou os pontos. Ele vai ter que fazer uma cirurgia plástica para poder fazer um acabamento, né, mais bonitinho, porque como puxou muito a pele, então acabou que alguns pontos abriram. Então teve um pequeno probleminha, mas o médico falou que já era de se esperar. Então, por isso que vai ter que fazer essa cirurgia plástica. Graças a Deus, ó, meu esposo tá ali atrás, gente, tá olhando o leite lá que eu coloquei para ferver. E aí, gente, por conta dessa tanta coisa, de uma preocupação atrás da outra, né, a gente acabou ficando meio sumidinha aqui do canal, né, e até das redes sociais, eu nem laço, não tô fazendo esses dias, né, tem até alguns encomendas pra entregar, mas agora aos pouquinhos a gente vai retomando a rotina de novo, né, pra poder não deixar nada parado, né, e aí agora, como meu esposo tem vários dias em casa, né, ele vai fazer a perícia pra saber quanto tempo que ele vai ter que ficar encostado, né, a gente ainda não sabe, mas também eu volto depois pra falar com vocês, tá bom? E aí sobre a minha gestação também, gente, graças a Deus já deu tudo certo. Eu vou fazer um outro vídeo separado desse, porque senão fica muito mistura de coisa, aí eu acho que é melhor fazer separadinho, e aí eu vou falar um pouquinho mais sobre a gestação pra vocês, tá bom? E aí eu falo mais certinho, mas graças a Deus já não tô mais em repouso, tá? Não chegou a ser nem um mês de repouso depois que tirei o DIU. Então, graças a Deus agora já tá tudo bem. Fiz ultrassom, tá tudo bem com o bebê. Então, agora é só mesmo a gravidez normal, né? E a gente tá aqui esperando pra saber o que que é o bebê também. Ansioso, né? E aí, gente, então, era isso que eu tinha pra falar pra vocês. E aí, meu esposo tá meio assim, gente, desesperado, porque tá sem trabalhar, né? Tá sem poder fazer o serviço que ele tá acostumado, né? Que ele era pedreiro, ele, na verdade, ele é pedreiro, né? Então, a cirurgia dele teve que tirar um pedacinho do nervo ulnar, que movimenta esses dois dedos aqui. E um pedacinho do músculo, gente. Então, na verdade, a gente, assim, não sabe especificar o tamanho, né? Eu falo um pedacinho que parece ser menos, né? O problema ser menor. Mas, gente, o médico deu, pelo laudo lá que o médico deu, 3 meses pra ele ficar encostado. A gente não sabe como vai ser esse processo, se vai depois aumentar, porque pra gente, a gente acha que é uma cirurgia muito grande, uma extensão muito grande, né? Uma coisa muito séria. Então, a gente acha que vai aumentar, né, para uns 6 meses, de repente, a gente não sabe. E aí, gente, esse movimento dos dois dedos pode ser que fique um pouco prejudicado, né? Mas a gente crê que Deus, como Deus começou a obra, Deus vai completar ela e vai ser por completo. E ele não vai perder movimento nenhum, se Deus quiser, né? Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês me entendam, né?
Vocês me perdoem por conta dessa demora de gravar esse vídeo, né? Mas eu queria deixar aqui claro que, graças a Deus, correu tudo bem na cirurgia dele. Ele já tá bem, né? Tá em casa, tá um pouquinho entediado de ficar aqui. Mas tô colocando ele pra me ajudar em algumas coisas que o médico falou que ele pode... pode fazer um movimento, é pra ir movimentando o braço, né? Não pegar peso, essas coisas assim, mas ir movimentando com algumas coisas leves, né? Então, aí, aqui em casa a gente vai dando um jeito, né? Mas então é isso, gente. Agora, como eu já saí do repouso, hoje já gravei um vídeo de faxina. Eu tava assim, nossa, muito ansiosa pra fazer essa faxina aqui em casa, porque tava muito acumulado de coisa. A gente só ia passando por cima, como eu não tava podendo ficar agachando, fazendo força, então tava aquela coisa, só passando por cima. Mas é isso, gente. Eu queria agradecer muito a vocês, né? Todo mundo que compartilhou, todo mundo que orou por nós, né? E continua orando para que a recuperação seja boa, essa outra cirurgia também seja boa, né? E eu tenho certeza que daqui a pouco vai passar tudo isso e a gente vai só glorificar a Deus, tá bom? Então é isso, gente. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo.